restaurantinhos também, estrangeiros. E não custa muito os pratos aqui, vamos ver. Aqui os pratos não custam muito. Muito interessante. Pizza. Pessoal que vai, que vem. E nós vamos para lá. Lá, que tem um negócio muito bacana. Os jovens vêm comer aqui, que tem preços modestos, né? Casas de perfume, né? Perfumes raros, né? Principalmente perfumes que vêm da África, do Médio Oriente, com bijuterias, né? Feitas à mão, né? No Brasil chama artesanato, mas aqui eles chamam de arte. Eles dão muito valor às coisas feitas à mão. Porque esse bar aqui é muito legal, Jamaica. 1911, século 20, né? E é muito bacana aqui. Os proprietários. Então o pessoal vem aqui, eu tô com um dread na cabeça. E é assim internacional o negócio aqui. Olha como é que é bacana. É um bar internacional. O proprietário é inglês, os proprietários são até tem uma certa idade. Ah, gente, tem esse negócio aqui que é lindo. Eu não vou entrar aqui porque é tão estupendo. Porque as pessoas entram mais para visitar, para ver, porque é caríssimo e muito bonito. Olha. Mas o que eu quero mostrar para vocês é uma outra coisa que eu quero mostrar. Tá vendo? Os barzinhos, os bares, tudo cheio, lotado. E os preços são bem modestos, tá? E tem muitos estrangeiros aqui também. Eu quero mostrar para vocês lá, tem uma igreja lá. No fundo, lá na frente, aqui é a extensão do Jamaica. De noite isso aqui fica tudo aceso, gente. Ó, as luzinhas ficam acesas, né? É um bar inglês, é um bar restaurante inglês. Aqui tem a continuidade da Universidade de Brega. Deixa eu mostrar pra vocês. A minha amiga estudou aqui, a Maria. A minha amiga estudou aqui, tá vendo? Ali, né? O pessoal faz cursos avulsos. E eu também depois tenho que vir. E tem a igreja, que é uma igreja tradicional daqui. Ok? Eu morei lá na frente. Eu vim aqui todo dia, gente. Aí você fala, ai, por que que você mostra? Eu tive a fortuna de morar aqui. Eu morei aqui por 2 anos nesse lugar. Foi maravilhoso, maravilhoso mesmo, né? Quem realmente cuida da sua energia tem boas possibilidades. E aqui, gente, é como o Rio de Janeiro, é um lugar bonito, caro, mas que você, se você tem fortuna, você consegue morar aqui numa boa, com maior conforto. E frequentar, eu frequentava os melhores lugares daqui, até hoje frequento, continuo frequentando, né? Até a minha academia que eu fazia, não por moda, porque praticar esporte é bom para a saúde, não é por moda não. Aí tem aquela igreja lá no fundo, que é uma igreja muito famosa, tradicional, antiga, de 1800, é século 19, entendeu? E vamos ver o nome dela, que eu não me lembro o nome, né? O nome dessa igreja. Bom, aqui não está escrito, eles estão indicando outros lugares que você pode conhecer. Mas essa igreja, ela
Vocês podem ver, é muito bonito aqui. Vamos filmar o lado, tá vendo? Ali é o convento onde os padres moram. É o convento, tá? Lá em cima, como eu sei, é o convento, né? E é a via São Marco, né? Então, ó, desde 1254, Queen, de século 13, gente, essa igreja foi fundada, né? Vamos descobrir junto. É a igreja de Santo Agostinho, né? Porque tem várias igrejas, né? Cada ângulo, eu não queria errar. Então aqui, na Avenida São Marco, Via São Marco, aqui é Via São Marco, que é uma via chiquérrima, tem essa igreja que é fundada em 1254, Queen, de século 13, né? E é Igreja de Santo Agostinho, ok? É, aí vocês podem ver o de Pinto, né? O de Pinto. Na entrada, bem característico, em cima, os três santos, né? Que representam essa igreja, toda a simbologia. Ali em cima, a estrela, se vocês veem no meio, tem a estrela de seis pontas, né? E dentro tem uma espécie de flor de lótus, assim, né? E fora, também dentro, seis pontas, e fora. E aí, para quem sabe, também são seis pontas, são triângulo, para cima e para baixo, né? E tem toda essa representação de esferas que gira toda esse simbolismo desse monumento, né? Vamos contar quantas tem? 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bom, são 16, gente. Então, tem todo um simbolismo. Nada é por acaso. Então, Igreja de Santo Agostinho. Aqui, o pessoal que mora aqui. Então, mostrando para vocês que é um lugar assim maravilhoso e eles fazem muitas festas aqui. Né? É, agora que o mundo está voltando ao seu melhor, esperamos, né? Claro que o mundo está voltando ao seu melhor. A Itália também aqui, nós também estamos voltando ao nosso melhor. Então, mostrando para vocês as belezas. E aqui eles fazem sempre festa. Aqui, esse lugar aqui, eles colocaram uma escada rolante, né? Uma escada rolante, olha só. É uma escada rolante, porque as pessoas se cansam. Aí eles colocaram, mas é um prédio residencial, viu, gente? É residencial. Tá bom? São Marco, Piazza São Marco, aí aqui é a praça, e aqui é a Via São Marco. Eu morei aqui, galera, morei aqui, só não vou falar onde, mas eu morei aqui nessa via, lá no fundo, eu morei numa das melhores partes aqui da Via São Marco. Então eu vou fechar aqui, senão vai ficar muito grande, aí eu começo.